Bom, competição de pitbull, o cara tá medindo o tamanho da cabeça do pitbull e o pitbull claramente tá desconfortável, cara. Claramente tá desconfortável e vai pra cima do sujeito. Ele, estresse, né, causa... Ih, ainda voltou pra cima. Meu sujeito largou o handler largou o cachorro, mano. Bom, isso pode acontecer. Estresse, desconforto, interpretação errada dos gestos do sujeito. Vai saber.